gente, depois de muito tempo sem aprender coreografia nova, aprendi uma dancinha do TikTok. E agora dentro do TikTok, né, gente? Eu aprendi uma dancinha aí que eu acho que vai bombar. Vai bombar, principalmente no carnaval. Assim, eu gostei demais. Não tem uma música do Zé Felipe que eu não goste, né, gente? E assim, a Virgínia lança a coreografia e eu já tô logo ali tentando aprender. Eu gosto muito, né, gente, das coreografias que ela faz. E é sempre muito bem facinho. E essa, dessa vez, é com o Léo Santana, né, gente? Léo Santana e Zé Felipe, Delore Frota com a Virgínia no clipe. É demais, o clipe também vale a pena conferir. É Cama Repetida, o nome da música. E a coreografia, né, gente? Eu vou tentar ensinar com vocês. Não sou lá a Virgínia Fonseca, nem a Lauren Frota, gente, mas eu vou tentar ensinar pra vocês mesmo assim, tá bom? É assim, né? Aí tu chega na minha boca, né, nessa vizinha, daí fala safado, safadinho, safado, safadinho. Daí fala assim, né, gente? Calma aí. Fala assim, né, gente? De novo, amor, e daí? Assim não me ajuda. Daí tira a boca da minha, teu corpo do meu. Daí, tira a mão da minha nuca, daí, tantã. Pegaram? Essa é a primeira parte. Daí, de novo. De novo, amor, assim tu me complica. Tô virando o reverso da superação. Olha só, o reverso que é difícil, gente. Tô fazendo o reverso da superação. Você vai com a mão pra trás, vai com a mão pra frente. Tô fazendo o reverso da superação. Acalmar repetida. Daí depois volto de novo, só que deve mudar uma coisinha aí, gente. Daí, ô amor, assim não me ajuda. Tira a boca da minha, seu corpo do meu. Tira a mão da minha nuca. Daí você faz assim um remeleixo aqui, uma rocha, né? Daí, ô amor, assim tu me complica. Olha, eu dando o reverso da superação pra acalmar repetida. É isso, gente. Bem fácil. Eu aprendo vendo vários vídeos de pessoas dançando até eu pegar. Eu acho que vocês pegam rapidinho também, gente. E é isso.